dois temas que me sempre me causaram, sei lá, eu fiquei intrigado para saber, que eu não tenho ainda devido conhecimento, é sobre reforma agrária e a política de subvenção, de subsídios estatais para o setor agrícola no Brasil. É. Sua opinião sobre esses dois temas? Sim. A reforma agrária, ela teve um período que não fizeram, né? Não fizeram, e aí o que aconteceu? Tinha essa pressão política, né, de partidos de esquerda tentando fazer na marra. Isso aí não funciona, porque você dá terra para um indivíduo que às vezes nem tem muita capacitação e não tem capital. Porque a terra é 10% do processo produtivo. Foi delicado, falando que não tem capacitação, né? Não tem nenhuma capacitação, não, zero. Eles estão lá para invadir as terras e é isso aí. Podemos ser radicais aqui. Não, mas é a verdade, isso é a realidade. Calma aí, pianista. Mas eu também. Não, por favor, prossiga, aqui, meu querido. Prossiga. Aliás, um prazer, Emílio, estar aqui. Eu vejo na hora, porra, na hora tá com essa turma aqui. Eu achei que ia achar paniquete. Calma, não, também. Depois vai ter um áudio. Não vou dizer que era ruim. Não, tamo. Não, deixa eu falar. A nossa fase aqui tá que nem um milho lá. Tá caído. Essa fase aqui não é o mesmo. Não vem, não, Francisco. Porra. Mas vai ter after depois. Então, voltando a segunda parte. É isso. Da subvenção subsídio. Você sabe que no mundo a agricultura é subsidiada. Sim. Altamente subsidiada. Esse é um dos motivos que nos atacam. Isso. Porque nós temos vantagens comparativas inigualáveis, pô. Isso aí é uma coisa. Imagina que o Brasil tem duas safras na mesma área. Uhum. Que país que tem isso? Não em toda a área do Brasil, mas numa determinada área que você tem um período de chuva que permite, nós temos a soja e depois temos o milho. Sim. Eles não têm. Uhum. Então, o Brasil, com isso, com muita tecnologia, que é aquilo que eu falei, acabou o jacatatu, entrou uma juventude, uma turma batuta. Tecnologia, no campo. Né? Olha, isso a Embrapa tem? Tem um parceiro... a Embrapa é um instituto bacana do Brasil. Né? É um espetáculo. Um espetáculo. A Embrapa é um negócio... E pouca gente... Mas você sabe que o agro é um negócio que não é divulgado. É. Eu não entendo. Não, pois é. Eu não entendo por que não existe essa... Fica na escama. Na verdade. Às vezes a gente vê num programa ali, tem aquele Globo Rural, que às vezes mostra alguma coisa. Eu assisto todo dia. Mas é... Canal Rural, Terra Viva. Agora, deixa eu perguntar um negócio para você que está lá. Eu estava vendo, né? Diz que em 2050 vai precisar dobrar a quantidade de comida para o mundo, né? Estão falando isso aí, né? Mas será que é isso mesmo? Porra, mas é... Não sou muito técnico, eu não faço... O meu negócio é produzir, eu não fico tabulando. Mas o que eu acho é o seguinte, vai ter que produzir muito, porque você já percebe hoje que o Brasil, ele é o maior produtor e exportador de café, de cacau, soja. Frango, de carne de frango, de porco, açúcar, enfim, estou até esquecendo alguns aqui, mas são tantos que o Brasil hoje é muito importante. É muito importante. O Brasil e os Estados Unidos que alimentam o mundo, basicamente. Segurança alimentar do mundo. Hoje a segurança alimentar do mundo está aqui. É isso aí. A gente estava falando sobre essas teorias da conspiração, ou não, ou verdade, da China. A China saiu comprando tudo. Foi. O que você sabe da China e o que preocupa o Brasil? Olha, eu acho que uma coisa é o comércio. E a fome. Cara, amanhece, tem que tomar café da manhã. Chega meio-dia, tem que comer. Chega no jantar, tem que comer. Com pandemia, com guerra, sem guerra, de esquerda ou de direita, não tem. Todo mundo. Sim. Todo mundo, ok? Então, essa é a grande vantagem do Brasil.